Fala, meus amigos mitológicos do canal Mais Xbox de Player na área, com mais um vídeo pra você do seu canal de notícias de Xbox One Mais Xbox. Galerinha, muita calma nessa hora. Muita gente estava esperando eu fazer o resumo da conferência da Microsoft e convenhamos, né, meus amigos mitos? Não apresentou nem metade dos rumores e também dos 14 games que havia sido prometido. 14 games esses que seriam first party, games aí de primeiro escalão que seriam apresentados na conferência da Microsoft. E outra coisa, esses games seriam exclusivos, é, meu amigo mito? A apresentação da Microsoft deixou a desejar em alguns pontos, principalmente nas gameplays. Em algumas horas, eu confesso que parece que a Microsoft esqueceu de apresentar as gameplays dos principais games. Beleza, meus amigos mitos? Estamos falando aí de jogos que são carros-chefes da Microsoft. Isso aí mesmo, não adianta falar que, ai, mas amanhã no Inside eles vão falar desses games. Galera, a E3 é o maior foco de oportunidade para você anunciar uma novidade, principalmente quando você está isolado e sozinha, sem a sua concorrente por perto. Os holofotes estavam voltados para a Microsoft nesta E3. E olha que não foi uma conferência recheada de indies como a do ano passado, que também eu não achei lá aquelas coisas, mas, meu amigo mito, eu acho que por se tratar de uma conferência da Microsoft da E3, uma oportunidade de mostrar jogos para o pessoal que aguarda um ano todo, né? A gente espera um ano para ver a E3 e ver novidades, ver gameplays de jogos que nós queremos ver, que eles já foram apresentados. Pois é, e isso não aconteceu. Eu vou dar o meu parecer aí sobre a conferência e já falo de antemão, é a minha opinião. Deixa a sua opinião aqui, é claro, educadamente nos comentários, que ela sempre será bem-vinda e é muito bom nós debatermos aí este assunto da conferência da Microsoft. Mas antes de nós começarmos a falar aqui, eu já peço o seu like, peço também a sua inscrição aqui no canal, meu amigo mito, e também clica no sininho para receber a bendita notificação, que esse YouTube tá danado, hein? Ai, ele tá danado, esse YouTube! E mais uma coisa, se você não conhece a nossa loja parceira MMO CyberForce Games, eu sempre ressalto aí para a galera que a loja é referência em jogos digitais. Ah, então você tá perdendo, meu amigo mito? Clica no link aqui na descrição, utiliza o cupom MAISXBOX e ganhe R$5 de desconto na compra de jogos acima de R$40. Tá melhor que a promoção da Microsoft. Entra lá e vê, meu amigo mito. E vamos falar da nossa querida conferência da Microsoft, que pra mim tomou um 6 aí, triscando no 5. Eu acho que foi uma conferência ruim, não foi uma conferência boa, de ruim pra regular, vai. De ruim pra regular, mas não foi uma conferência boa, tá muito longe de ser boa. Não fizeram o seu papel da E3 aí, que seria mostrar os gameplays dos principais jogos, como Gears of War 5. Cadê o gameplay? Só foi CG, a gente não quer ver CG de games, a gente quer ver gameplay, principalmente de um jogo que foi anunciado no passado, assim como Halo Infinite. Cadê a bendita gameplay de Halo Infinite? A Microsoft não mostrou. Os caras finalizaram a conferência da E3 com Halo Infinite e não colocaram o bendito gameplay. E um detalhe que eu achei muito ruim: começar a conferência com Outer Worlds. Cara, um game third party. Por que não começou pelo menos com a bendita CG de Halo Infinite pra dar aquela empolgada na galera? Depois dos caras mostraram aí Ori and the Will of the Wisps, um game que não vai ser lançado este ano. Meu Deus, Microsoft. Ori and the Will of the Wisps já era pra ter sido lançado. Acho que é a terceira E3 que esse jogo me aparece. Vai ser lançado somente em abril. Poderia ter colocado pra ser lançado pelo menos em outubro desse ano, novembro. Mas não, ele vai ser lançado em abril. E vamos falar de Bleeding Edge, né? O jogo também pintou rapidão na conferência, o que eu estranhei. É uma nova IP, principalmente da Ninja Theory. Mostraram somente um trailer do jogo, o que me deixou um pouco com o pé atrás. Eu admito que eu fiz um vídeo aí, pelo que eu vi no trailer. Eu achei até que legalzinho. Eu sei que tem muita gente que não curtiu, mas a gente está falando aqui de opinião, né, meus amigos mitos? Eu sei que muita gente foi lá no vídeo, me xingou, falou um monte de besteira, deixou dislike, mas eu acho que a galera tem que respeitar a opinião alheia. É só deixar a sua opinião ali de forma educada. Eu vou responder, a gente vai debater legal, e é isso aí.
Agora, como os caras não mostraram uma gameplay de Bleeding Edge, não sei se os caras vão mostrar no Inside Xbox, mas deveria ter mostrado, afinal, muita gente levou pro lado negativo do jogo, então merecia aí uma explicação, como seria o jogo, algo mais detalhado. Inclusive, uma gameplay de Bleeding Edge seria muito bem-vinda, mas não aconteceu. Os caras foram lá, apresentaram o trailer, falaram umas palavrinhas e vazaram, meu amigo Mito. Muito esquisito, né? Esse foi mais um ponto que a Microsoft pecou demais na E3, e quem tava afim de ver os third parties sendo apresentados na conferência, olha, caíram do cavalo, porque olha, nem Call of Duty Infinity Warfare, que eu achava que iria ser apresentado durante a conferência, ele foi. Mas o ponto forte da conferência, por incrível que se pareça, nem foi Battletoads, que surgiu com gráficos coloridos e cartunescos. Eu achei bem bacana, sei que teve gente aí que não curtiu o layout dos sapões, eu achei bacaninho, achei bem divertido e engraçado. Battletoads sempre foi um jogo divertido, apesar da sua dificuldade, e é claro, ele sempre foi cartunesco, então não exija que Battletoads seja um jogo com gráfico realista. E não adianta você falar que o jogo ficou feio, ah, eu não vou jogar, tá mentindo, meu amigo Mito. Quando lançar, eu sei que você vai baixar e vai jogar no seu Xbox One. Assim como tem muita gente aqui que fala que não gosta de multiplayer, mais um multiplayer pro Xbox One, e tem lá Fortnite instalado, Apex Legends, PUBG, um monte de jogo lá e joga, né? Então não adianta ficar falando que isso daí pra mim tem outro nome. Bom, continuando aqui a apresentação da Microsoft, que tem a faca e o queijo na mão. Game Pass? Pois é, Game Pass pra PC, é Game Pass Ultimate também, Xbox Live com Xbox Game Pass, uma maravilha. Os jogos anunciados pra Game Pass, antes de começar a E3, já tínhamos aí Shenmue 1 e 2 na Game Pass e mais 20 jogos, é isso aí, 20 jogos, é claro que indies, mas jogos bacanas, no meio aí tem jogo bacana, hein, meu amigo Mito? E além disso, foram anunciados jogos sensacionais pra Game Pass, agora eu posso falar de boca cheia: Batman Arkham Knight, Metro Exodus, Hollow Knight e Borderlands The Handsome Collection. Esse daí tava todo mundo desconfiado, e também o Batman a galera desconfiava, porque o restante tá tudo na Game Pass. Então, sem dúvida nenhuma, a Xbox Game Pass se consolida como o maior serviço de jogos da atualidade. Ai meu Deus, chupa concorrência! E bora continuando aqui. Pois é, anunciou compra de um estúdio novo, mas não era, né? Não era a nossa querida Crytek ou a EO Interactive. Pois é, meu amigo Mito, não é. É um estúdio, digamos assim, um pouco menorzinho, né? Estamos falando de um estúdio que eu achei que estava até extinto. A Double Fine, é a mesma responsável aí por Full Turtle Remastered, né? Um clássico lá do PC. Brutal Legend, que foi lançado lá no Xbox 360. E os caras aí anunciaram, né? Fizeram um anúncio, mas não sei, né? Eu não vou jogar, eu não sei você. Psychonauts 2, é, não sei. Teve muito jogo aí que os caras anunciaram que é muito aleatório, né? Eu não sei de onde tira tanta criatividade. Tem os jogos aí dos veadinhos, né? Tô falando no bom sentido, hein? Não vai entender besteira. Pois é, Way of the Woods, o jogo dos veadinhos misturado com magia. É muito louco, né? A Microsoft aí tomou Coca-Cola com café por 4 dias seguidos. É muito louco, né? 12 Minutes, esse jogo que você vê de cima, né? Top down. Eu também não entendi, né? O casal lá briga, não sei, você é um macho, um homem, e aí, não sei, briga, assassinato, muito louco. Depois tem Real Time The Legend of Ride, que é um jogo aí de rabiscola, que também, cara, eu acho que vai ficar meio complicado pra jogar, e ficou meio que misturado, né? Um monte de rabisco misturado, não sei, não sei, sinceramente não sei. E tem também o Wasteland 3, quem joga o Wasteland, meu amigo Mito? Eu não jogo, tem lá no Xbox Game Pass, mas eu duvido que você tenha baixado pra jogar. É, meu amigo Mito, não tá fácil não. Os caras anunciaram também Flight Simulator para o Xbox One, Crossfire X como exclusivo de Xbox One. Galerinha, quando eu falo exclusivo, já coloca na sua mente que vai lançar para PC Windows, beleza? Ou vai lançar ou já existe no PC Windows, ok? E quando eu falo exclusivo, é exclusivo de console, porque o outro console não vai ter. Então, o Xbox One tem, então é exclusivo Xbox One. Também foi anunciado um jogo da Bruxa de Blair, que todo mundo achava que era Alan Wake no começo, inclusive eu. Ah, e um novo Alan Wake, não é? É Bruxa de Blair pra você passar mais cagaço ainda. E chega também com exclusividade no Xbox One. Uma das surpresas da conferência da Microsoft também foi o RPG nipônico Phantasy Star Online 2. O jogo vai chegar free to play e vai ter ainda crossplay com o PC. E aí os caras revelaram um console que seria o mais potente de toda a Microsoft, Project Scarlet
chega o ano que vem, o finzinho do ano que vem, e será 4 vezes mais potente que o Xbox One X, contando com uma SSD de RAM virtual rodando jogos a 4K com direito até Ray Tracing. Mas por um console que vai ser lançado em 2020, Microsoft, você poderia pelo menos ter mostrado o Project Scarlett. Junto com ele foi revelado também o controle Elite 2, que agora não virá mais com pilhas e sim bateria. Ah, Microsoft, sua espertinha! E também foi revelado uma DLC de Forza Horizon 4 da Lego. É, meu amigo Mito, correr de carrinhos de Lego na cidade Lego, na pista de Lego. Que maravilha, hein? É claro que o jogo vai ser divertido sim, assim como foi divertido a expansão de Hot Wheels para Forza Horizon 3. Não adianta falar que não vai ser divertido, que vai ser sim. É bacana. Por mais que tenha uma conotação infantil por levar Lego no nome, eu acho que vai ser bem divertido. Viu, meu amigo Mito? Bom, meus amigos Mitos, minhas considerações referente a conferência da Microsoft foram jogos aleatórios, não apresentaram aqueles jogos altamente hypados, né? Que a galera realmente estava esperando ver, nem um Fable 4, nem que seja um Rise 2, nem um Perfect Dark. Pois é, todos aqueles rumores não rolaram. E por fim também não tivemos nem gameplay dos principais jogos da Microsoft aí, os carro-chefes. Gears of War 5, que vai ser lançado em setembro, não foi mostrado uma gameplay em uma conferência da E3. E também Halo Infinite. Os caras cumpriram também a sua promessa e não apresentaram o novo Forza Motorsport. Os caras falaram que só iria ser lançado na próxima geração. Então, muito provavelmente, um novo Forza será apresentado na E3 do ano que vem. Fora os outros projetos aí dos estúdios, do Xbox Game Studios, que também não foram apresentados. O que está acontecendo com a nossa querida Microsoft, hein, meu amigo Milton? Seria um trunfo para a próxima E3 e também para a próxima geração para chegar com tudo? É, meu amigo Mito, parece que a gente só vai ver isso agora na E3 de 2020. Bom, meu amigo Mito, eu vou ficando por aqui. Eu espero que você tenha curtido esse resumão. Fique em paz, felicidade sempre. Falou!